caminho para você educar. Porque se for educar, é cara, é essa moto tua. Peraí, que eu tenho aqui, né? Essa moto tua. Vai documentar. Ela tá na tua, tá muito fácil. Faz um tempo pra levar. Dá uma olhadinha. Desce a calçada. Vamos, historiador, historiador! Vamos atrás da cabeça.